E aí, pessoal, trazendo The King of Fighters 98M pela primeira vez no canal. Infelizmente esse jogo não tem online no PS4, vou fazer um arcade mode, mas vou colocar no vídeo os melhores momentos. Quem for cofeiro, deixa um comentário aí. Tô jogando na roleta e veio a Blue Mary, a namorada do Terry. Esse jogo tinha lembranças boas, personagens que nos fazem lembrar do passado, quando a gente jogava em fliperama com os amigos e ainda tínhamos que comprar fichas. Pra quem não tinha dinheiro, comprar fichas era um sofrimento que só. Daí você conseguia um dinheirinho sofrido e vinha um viciado pra te tirar. Ai, que raiva. Quando perdia, ia você de volta, olhar os outros jogando na tristeza. Ai, meu Deus. Eita, essa é Mary X, agora que eu vi. Quando você tirava alguém, era uma alegria danada. Boa! Vacilei. Saisho, o pai desnaturado do Kyo. E esse é o gordão apelão. Shoryuken. Qual personagem que vocês gostam de jogar no The King of Fighters? Comenta aí, pessoal. A minha personagem favorita desse jogo é a Mai. Eu gosto muito de jogar com ela. Vocês viram que saiu uma atualização da 2002 UM na Steam? O último que atualizaram foi a Garou. Daí lançaram a Garou online pro PS4. Tomara que saia a 2002 UM para Play 4 também. The King of Fighters é um jogo ágil. Os personagens têm 4 tipos de pulo diferentes. Tem a esquiva para desviar dos golpes e tem a corrida ao invés de dash. Pessoal, eu peguei o depoimento de alguns amigos sobre o The King of Fighters, que eles jogavam e ainda jogam bastante o KOF. Vamos ouvir. Ah, tem muita lembrança dessa época aí. Eu era o patão da vila, servia pra todo mundo, eu não zoava com a minha cara. Eu fiquei injuriado, porque tinha que ficar olhando os outros jogar 2 horas pra jogar uma e perder rapidinho. Mas aí com o tempo você vai aprendendo, né? Até a diferença da geração antiga com essa geração recente, o pessoal tá muito mal acostumado com essas coisas. Eu lembro até que uma vez eu fui jogar no centro de São Paulo, perto da Sé, tinha um fliperama que se você ganhasse 10 contras, você ganhava uma ficha. Esse foi o dia da realização, porque eu ganhei 2 fichas, ganhei 20 contras lá no centro de São Paulo. Eu fiquei orgulhoso pra caramba. Não, fora as músicas do jogo, né, meu? Putz, uma melhor que a outra. Jogar KOF, eu me lembro que eu jogava depois da escola, que tinha uma padaria perto da escola, né? E eu jogava lá de bobeira, treinando, né? Praticamente eu era a única mulher entre tantos homens, né? E, infelizmente eu consegui conquistar o público aqui na minha cidade, que eu conheço até hoje.
Foi meu, foi maravilhoso. Tanto é que o pessoal me apelidava de Leona, né? Porque esse apelido restou, né? Hoje em dia, porque eu gostava demais da personagem. E foi maravilhoso. Não ganhei campeonatos, né? De Copa, de 2002. Mas eu felizmente ganhei dois torneios, né? De Copa 3. Que era da geração nova agora, né, de PS3, mas antigamente o fliperama era mais gostoso de jogar, né, o pessoal gastava de fichas e tal, gastava fichas, 25 centavos na época, era muito bom nesse tempo, eu admito pra vocês, eu queria voltar muito tempo pra jogar de novo cofre. Bom, minha lembrança com relação aos jogos da série é, na minha casa, final dos anos 90, já teve um fliperama na garagem e tinha lá a 94, né, e depois a 95, mas eu particularmente nunca me interessei muito por The King of Fighters nessa época aí. Fui me interessar bem depois, por volta de uns 10 anos depois. Uns 6 anos depois, final dos anos 90, começo dos anos 2000, 2002, por aí. Comecei a jogar um pouco, mas ainda tinha uma noção bem Street Fighter da série, né? Depois tive contato com um amigo que era vocalista de uma banda que eu tinha, né? E eu achava que eu sabia jogar bastante, né? Porque eu sabia dar Hadouken e Horyugen. Aí comecei a jogar as The Kings com ele, se eu não me engano, começamos a jogar pela 2002. Ele jogava no Dreamcast na época. Ele jogava bastante em máquina também, mas eu comecei a jogar um pouco mais sério no Dreamcast, que inclusive era dele. A gente tinha que jogar semi-mudo, porque a mãe dele reclamava. Então, até o simples ligado do videogame fazer aquele pi, reclamava. E aí, comecei a entender um pouco mais a dinâmica do jogo, que é bem além de Street Fighter, né? Não menosprezando Street Fighter, mas um pouco, pelo menos ao meu ver, é um pouco mais rica, né? A experiência. Do que Street Fighter. Gosto muito de Street Fighter também, mas como o caso aqui é falar de The King, quando eu comecei, eu gostava bastante de jogar com quem tivesse Hadouken e Horyugen. Então, geralmente jogava com Robert, Ryo. Tentei jogar com o Yori, nunca consegui. Sempre fui uma lástima com ele. E por incrível que pareça, acabei começando a gostar dos jogadores que são de agarrão, né? Como eu não sou uma pessoa muito habilidosa em jogo de luta, os de agarrão pra mim eles foram mais estratégicos. E gosto de jogar com esses personagens até hoje. Infelizmente a The King pra mim hoje em dia não é mais como já foi, dizem aí que estão pra lançar coisas boas, mas até então eu não vi. Pra mim a última boa The King que saiu foi a 2002. Já joguei outras, mas não gostei muito. Acho que é isso. Não sei. O KOF marcou muito, porque foi uma época dos anos 90 que o pessoal ficava ansioso, né? Até 95, depois 96. O 94 a gente acho que nem conseguia jogar, mas peguei muito o Rugal apelando no 95. Lembro quando lançou 98, nossa, eram altas tretas. E tinha um bar lá que o pessoal ia, chamado Dona Tereza. E geralmente sempre tinha um problema, mano. E jogar no bar sempre dava problema, gente. Então o pessoal sempre batia na máquina. E sempre a Dona Tereza expulsava a gente. Deixa aí nos comentários suas expectativas para o KOF 15 que foi anunciado.
Obrigado aos amigos que nos mandaram os depoimentos, o Jonathan, o Leandro, a Josi e o Willi, e a todos vocês que nos acompanham. Valeu, tchau!